E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal e olha só, uma notícia aí que pegou todos de surpresa hoje pela manhã, a avião de Thierry falha na decolagem e pior notícia para o cantor é confirmada, olha só, a notícia pegou todos de surpresa Hoje. Então, sem perder tempo, vamos direto para a notícia. Mas antes disso, eu vou pedir que vocês se inscrevam no nosso canal, ativem as notificações e deixem o seu like. Ele ajuda bastante aí o nosso trabalho, tá bom? E sempre tá trazendo notícias em primeira mão para vocês aí quem tinha. Eu sou o Washington Lisboa e a partir de agora Vamos aqui noticiar mais uma informação importante desse grande cantor Thierry que está em ancessão e está estourado na verdade já no Nordeste e em outros lugares aí do Brasil. Bom, o avião que levava Thierry teve uma falha no momento da decolagem e acabou tendo que retornar para fazer a manutenção correta da aeronave para que nada mais sério acontecesse. Thierry aparentemente estava indo para Salvador tirar uma folga e conseguir descanso um pouco, pois minutos antes fez uma publicação na mesma rede social falando sobre. Sobre seu destino, partiu Salvador dois dias de descanso. Depois, mais dois show. Escreveu ele. Bom, ainda sobre o problema da aeronave e a falha no momento da decolagem. te comentou que precisou sair do avião e que a manutenção acabou demorando. Olha aí, galerinha! Mais uma notícia importante. Não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Eu sou o Washington. Eu espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.